Fala galera, aqui no meu canal, aqui é o Pedro e hoje nós estamos aqui para mais um vídeo de Among Us. Faz muito tempo que eu não jogo mais Among Us, agora eu apelidei de Among Us. Então, bora nessa, voltando com Among Us aqui, né, pelo celular e, eu vou mudar aqui, né, para 2 impostors. E aqui não vai mudar nada, né? Vamos nessa, né? A gente vai jogar algumas partidas, só que vai ser personalizada, gente. Eu vou ter que, tipo, ficar quieto no chat o dia, tipo, o jogo inteiro. Meu Deus do céu, vai ser muito ruim. Não, vai ser muito ruim mesmo. Então, bora nessa, já deixa seu like, se inscreva no canal e ativa o sininho da notificação para não perder nenhum vídeo. Beleza? Que agora, com essa quarentena, esse coronga aí, tá foda. Beleza? Vamos nessa, então. Quando eu encontrar aqui uma salinha pra vocês, eu já volto. Pera aí. Voltei, negada. Ó, só vou poder falar aqui no chat. Não vou não, porque daí vai ficar meio ruim. Eu espero não ser impostor. Isso, tripulante. Por causa que eu não quero que encontre nenhum corpo e nem que eu encontre um impostor. Só isso mesmo. Tá, não tem ninguém aqui. Nicada. Ah, não. Ai. A luz. Putz, grilo. Mas já. Vamos ver. Tá, vamos ter que ficar quieto no chat, né? Eu vou ser expulso. Vamos ver, né? Pedro BR. Verde. Qual? VIP. É o Bivip. Tá, mas qual? Tá, vou botar no verde escuro. Bora nisso. Aí vou lá, verde. Era um impostor. Bem, eu vou aproveitar. Opa, tem um lixo. Ótimo. Tem um lixo, posso provar. Como é que eu vou chamar a galera? Sendo que... eu vou morrer. Ih, bem feito. Bibi, cebrunha. Caiu todo o jogo. Não vou provar pra ninguém, não. Não, o diamante fica. Ah, droga. Nossa, faz tanto tempo que eu não jogo. Saudades. Meu mozinho, meu mozão. Você é um amongzão. Zum, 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 zum. Isso, boa. Olê! É o branco, ó. Não é o branco. Acho que não, mas tem uma leve suspeita. É um desafio clássico, né, gente? Não tem o que fazer. Não tem outro desafio, porque eu não sei criar mod. Ai, bosta. Vai viver, vai morrer. Vai viver, mano. Branco. Nossa. Roxo. No reator. Reator? Tá pega. Roxo. Tava perto. Gente, eu não reparo, tô gravando isso noite, hein? Meia-noite e 37. O que uma criança vai ficar fazendo meia-noite e 37 na cama, acordar e jogar na mão dele? Só eu mesmo. Meu Deus. Laranja.
Bom que ninguém... bom que ninguém suspeitou de mim. Será que já vai acabar? Será que vai acabar? Eu vou inventar o som. Tá, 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 tá. Record. Ganhamos! Gente, ganhamos aqui a primeira. Gente, eu tô um pouco sem ideias de desafios que eu posso fazer aqui, né, no a mão. E mandem aqui nos comentários pra mim ter mais ideias, beleza? Vai demorar uma eternidade isso, mas eu já volto com vocês. Gente, voltei aqui. Gente, eu não sei o que eu posso fazer. Ah, já sei o que eu posso fazer. Eu vou voltar aqui. Partida livre. Vamos criar em qualquer mapa. Tá. b_impostor.exe b_impostor.exe. Oh, bosta. Tá, eu já vou, tá? Ó, vamos clicar nessa aqui. Aqui de Bengal. B. Underline. Oh, bosta. Aqui quando tiver no 1 pra começar eu clico. Daí vamos ver se a gente é impostor. Tô nervoso. Bem impostor.exe. Vamos ver? Não. Deu. Not die. I don't. Oh, no. Carinha, tem uns carinha ricos aqui. Nossa senhora, que meu coração tá batendo a 3.000 por hora aqui. Lalala. Eis que um homem anda pela floresta e ele bate de cara no muro. Ele encontra uma nave espacial. Ele entra na nave e vai pro espaço, onde 10 jogadores estão lá dentro. Opa! Vamos ver. Ainda bem. Que daí roxo. Daí outras pessoas podem falar que é o branco. Do branco pode falar que é eu. Sei lá. Bora nisso. Eu tenho medo dessas tasks aqui, velho. Bosta, que susto. Ih, a Mongão saiu do jogo. Ih, mas tá todo mundo saindo, daí vai cagar. Ciano? Mas Ciano tava na elétrica com a gente. Nossa. Ah, meu Deus do céu. Gente, daí eu vou jogar uma partida normalzinha assim, né? Só pra dar aquele costume. Só pra voltar o esquematizado. Ah, tem o Scam. Vou botar skip. Eu não sei porquê, mas eu vou voltar skip. Voltar skip. Vamos lá ver o Scam dele então, pra ver se ele tem mesmo Scam. Vem, Gigi, não.
consegui. Me mata. Ai, me mata. Me mata, vai! Ai, eu tô com uma vontade de clicar pra matar esse pia. Ele era impostor. Ah, nossa senhora. Meu Deus do céu. Sai daqui. Agora vamos jogar uma partida normal mesmo. Nossa senhora. Vamos botar um laranja. Não, é Suzão mesmo. O Suzão do brabo. Gente, quando começar eu volto com vocês. Gente, acabei entrando aqui numa sala diferente. Entrei no Polos. Vamos começar ali a partida. Normalzona. Normalzinha a partida agora, só pra dar aquele costume. Tripulante, como sempre, né? Não tem coisa que faça uma coisa. Tem que fazer o coisa daí do coisa pra fazer daí um coisa, por coisa fazer o coisa. Olha aqui, ó, essa atualização que eu queria ver. Topzera. Tá. Eu tô muito acostumado com esse mapinha aqui, né? Ah, não! Ah, não, vai te lascar. É o roxo. Faz que é o roxo, fala que é o roxo, fala que é o roxo. Fala que é o roxo, fala que é o roxo, fala que é o roxo, por favor. Fala que é o roxo. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. A menina é burra. Na descontaminação. Não lembro quem. Meu Deus do céu. Tá, fazer o que, né? Ai, que. A votação termina em 10 segundos. Eu lembro do roxo, mas não foi ele. Que ele tava comigo. É o roxo. Meu Deus. Eu sou impostora. Eu vou estar no Sonic por quê? Olha, olha lá. Que cagada monstra, olha. Se a gente não termina matando o impostor, acho que nós termina por task. Nossa. 5, 6, 7, 8, 10. Nossa, olha o corpinho do verde. Se eu matar mais um. Ainda bem. Ainda bem, bem. Tchau, roxo. Bem. Topzera demais, né, cara?
quem vai sair? Quem vai? Eu aposto. Deve ser você. Olha que miguezão. Conta outra, roxo, louco. Não deixava. Que eu mandei gordo. Eu sei. Dudita. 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 Mas, gente, eu vou deixando esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho da notificação para não perder nenhum vídeo, beleza? E eu vou nessa. Falou e fui. Tchau, pessoal.